nome é Thaís, o meu nome é Nicola. E esse é o canal Mundo das Irmãs Vilhena, o seu canal, o nosso canal, que vira do avesso, de tanto maluquice, coisas legais e divertidas por aí. E no vídeo de hoje vamos ensinar como fazer bolo de caneca. Então, gente, essa receita é muito fácil, tá bom? É pra uma pessoa sozinha aí que não tá com vontade de fazer um bolo grande. Eu queria divulgar dois canais. O primeiro que é Carol Vilhena, é nossa produtora, querida. Se você acha tudo os vestidos, é o canal dela falando sobre os Estados Unidos, ok? E o segundo é o Tio Mob, é um canal de tipos de jogos, tá bom? Vai estar na descrição do vídeo também. Então, deixe seu like explosivo! Olha a explosão! Quando ela dá like aqui no botão, quando ela dá like aqui no botão. Então, chega de enrolação e bora então! Os ingredientes são achocolatado em pó, leite comum, margarina ou manteiga, fermento, farinha de trigo, açúcar e um ovo. Sim. E um garfo, uma colher e o principal, a caneca. Então, uma colherzinha pequena para colocar o fermento. Vamos ao modo de preparo. A gente vai quebrar um ovo. Ó, prontinho. Para de estourar aqui. Sim. Pegar aqui, ó. Só prontinho. Agora a gente vai usar 3 colheres de óleo, mas a gente vai usar aqui manteiga porque óleo não é muito bom. Eu acho que fica ruim com óleo. Duas colheres de achocolatado em pó. A gente está usando o Toddy, e o Toddy ele é um pouquinho claro, então vocês podem acrescentar mais ou encher a colher. Agora 2 colheres de açúcar. Enfim, a gente vai colocar só uma assim, olha, de sobremesa, porque senão vai ficar muito doce. Eu vou colocar só um pouquinho, senão vai ficar muito enjoativo. Ah, não vou aguentar comer tudo, né? Agora vamos misturar tudo. Ó, agora a gente vai usar 4 colheres de farinha de trigo, com fermento ou sem fermento. Enfim, a gente vai colocar uma colher por vez, senão vai dar... erro. Você vai colocar uma e vai mexer. Então, bom, gente... A gente tá mexendo aqui, eu vou colocar a minha última. Vocês vão mexer, vocês vão acrescentando a farinha e mexendo. Aí como você vê que a farinha já dissolveu, você coloca mais uma e vai coisando. Aqui já é a última. E vamos terminar de mexer. Mexe, mexe, mexe. Então, gente, a massa ficou dessa cor. Na mesma parece que ficou mais escura, mas ficou mais cheia. Agora você vai pegar o leite. Vai colocar 2 colheres, né? Uma de cada vez, assim, ó. Posso demonstrar? Não, pode ser aqui mesmo. Pode. Vou jogar essa farinha aqui, ó. Uma e mexe, ok? Eu vou fazer igual, só que vou colocar aqui. Eu estou com medo. Agora você vai mexer devagar. Estou com medo. Uma. Gente, a minha, olha, ela ficou mais cheia, nossa. E aí... eu coloquei muito farinha de trigo, então vou colocar 3 colheres de leite, tá bom? Bom, gente, a minha ela ficou já assim, desse modo assim, homogênea, né? Assim, fala meio assim, molinha. Então eu não vou colocar mais leite, pra mim tá bom. Depois de acrescentar o leite, com uma colherzinha de chá, vocês vão colocar um pouquinho de fermento. Assim, a gente vai crescer muito, vamos colocar um pouquinho menos.
Toma, Nick. Muito obrigada. Muito de nada. Assim, eu acho. Isso, assim tá bom. Ô, gente, no início do vídeo eu mostrei que precisaria do garfo. Quem quiser usar o garfo pra bater, pode usar, tá? Porque Mas até tô agora... usando colher. Até agora eu estou usando a colher e o garfo a gente não tá usando pra nada. Vai ficar limpinho, vai ser menos uma sujeira. Gente, agora a gente vai ficar mexendo assim, até começar a borbulhar. Tipo, tá vendo? A minha tá, gente, ó. Não sei se vai dar pra vocês verem, mas a minha tá começando a borbulhar. Olha, ó, viu? Ó, gente, nossa massa já está pronta. Agora eu vou colocar no micro-ondas por 5 minutos. A gente vai colocar, só que a gente vai botar e quando acabar a gente pra gente dar uma olhadinha no bolo, ok? Pra ver se tá fofinho ou normal. O que aconteceu? Ai, meu Deus! Meu bolinho! Gente, já que eu preciso com a minha irmã, eu vou dividir em duas partes. Esse e depois nesse. Olha, gente, o bolinho ali dentro. Toda uma limpada. Gente, foi muito rápido. Prontinho. Olha, gente. Meu Deus. Pegar com uma luva. Meu bolinho, gente, tem que estar pronto. A Nicole vai colocar, ela separou em duas. Mas eu comi, ficou feio, mas tem que tá cara ser gostoso, né? Aí daqui a pouco a gente vai provar. Vamos esperar esfriar. Gente, como eu dividi no meio, vou colocar a metade do teu. Eu tô aqui. Obrigada. Vamos esperar meu bolinho. Vai aquecer. Ainda vai um brigadeiro, gente. Pra aquele bolo e pro nosso. Cadê o meu cresceu? Ah, é metade de eu tiro. Menininho, vem que eu vou te comer. Ai, vou colocar o outro agora. Que bonito. Ai, gente. Peraí, ainda vou conseguir. Igual uns muffin. Eita, grudou lá no dentro, olha. Vou querer ver a produção. Prova primeiro. Pega a mãozinha, está durinho. O brigadeiro tá quente, mas tá pronto. Então minha avó vai jogar pra mim. Olha que delícia, cara. Ai, que delícia! Ai, desculpa se é alguma coisa de vocês, né? Mas só pra mim. Ai, que delícia! Hold me close till I get up. Time is barely. Delícia! Agora a melhor parte. Vamos provar, né, Nick? Calma aí, nós dois juntos. Passar assim na curva. 3, 2, 1. Produtor experimentar. Super aprovado. Eu vou dar um pedacinho pra produzir, gente. Vamos dar um pedaço. Desculpa que eu vou babar agora. Ah, pra vocês, é pra Produ. Pra vocês. Não. Agora pra produto. Ah, o Produ fez assim. Não. Ficou muito bom. Vó, quer provar? Tô ocupadona. Ela quer, viu? Gente, foi muito bom. Sério, foi muito bom, muito bom. Agora, eu quero que vocês façam esse bolinho, tá bom? E coloquem nos comentários o que vocês acharam do bolinho de vocês. E vai lá no Instagram da minha irmã, vai colocar hashtag bolo por uma das irmãs Vilhena. Isso aí, que eu vou tentar ver vocês, ok? E marca minha irmã também. Isso. Muito obrigada, tá bom, por ter assistido esse vídeo. Deixa o seu like explosivo. Inscreva-se no canal. Se ainda não é inscrito, Ative o sininho de notificações. Pra não perder nada, pra não perder o bolo. Sim. E até o próximo vídeo. Tchau. Tchau, gente. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on